Tava no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão,
No céu tem pão, Tava no no céu. Avistei a novinha Nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão, Tava no no céu. Avistei a novinha Nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão, Tava no no céu. Avistei a novinha Nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão, Tava no no céu. Avistei a novinha Nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão, Tava no no céu. Avistei a novinha Nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão, Tava no no céu. Avistei a novinha Nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão, Tava no no céu. Avistei a novinha Nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão, Tava no no céu. Avistei a novinha Nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão, Tava no no céu. Avistei a novinha Nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão, Tava no no céu. Avistei a novinha Nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu.
pão, pão, no céu tem pão, Tava no no céu, avistei a novinha nos braços da mãe, sabe o que ela quer? pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão, Tava no no céu, avistei a novinha nos braços da mãe, sabe o que ela quer? pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão, Tava no no céu, avistei a novinha nos braços da mãe, sabe o que ela quer? pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem, Tava no no céu, avistei a novinha nos braços da mãe, sabe o que ela quer? pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão, Tava no no céu, avistei a novinha nos braços da mãe, sabe o que ela quer? pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão, Tava no no céu, avistei a novinha nos braços da mãe, sabe o que ela quer? pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão, Tava no no céu, avistei a novinha nos braços da mãe, sabe o que ela quer? pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão, Tava no no céu, avistei a novinha nos braços da mãe, sabe o que ela quer? pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão, Tava no no céu, avistei a novinha nos braços da mãe, sabe o que ela quer? pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão, Tava no no céu, avistei a novinha nos braços da mãe, sabe o que ela quer? pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão.
e morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão? Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão? Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão? Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão? Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão? Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão? Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão? Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão? Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão? Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, pão,
pão, no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão? Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão? Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão? Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão? Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão? Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão? Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão? Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão? Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão? Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão? Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão,
pão, no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão.
Tava no no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão,
No céu tem pão, Tava no no céu. Avistei a novinha Nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão, Tava no no céu. Avistei a novinha Nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão, Tava no no céu. Avistei a novinha Nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão, Tava no no céu. Avistei a novinha Nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão, Tava no no céu. Avistei a novinha Nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão, Tava no no céu. Avistei a novinha Nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão, Tava no no céu. Avistei a novinha Nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão, Tava no no céu. Avistei a novinha Nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão, Tava no no céu. Avistei a novinha Nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão, Tava no no céu. Avistei a novinha Nos braços da mãe. Sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história. De uma criança nos braços, a mãe perguntou: ô mãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu.
pão, pão. No céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão. Tava no No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão. E morreu. Pão, pão. No céu tem pão. Tava No no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, pão, pão. No céu tem pão, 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 pão. No céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, pão, pão. No céu tem pão.
e morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão. Pão, pão, no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão. Pão, pão,
pão, no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços. A mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, pão,
pão, no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão. Tava No céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão.
tava no no céu, avistei a novinha nos braços da mãe. sabe o que ela quer? Pão, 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 no céu tem pão, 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 no céu tem pão. Eu tenho que contar essa história de uma criança nos braços, a mãe perguntou: mamãe, lá no céu tem pão, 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 no céu tem pão. E morreu. Pão, pão, no céu tem pão.